What the hell is this? We got Rick from Rick and Morty is driving a choo-choo train. He's coming right for me. What the hell is that, man? I love Fortnite. These the things people are doing and they just get discouraged. They don't even want to try the game out. This guy's crazy. He just double jumped up, landed back on his boar. This guy's doing like tricks with his boar, man. Shot me. Not in a full lobby. That's a good sign. O mapa 2, eles estavam mal, mano. Eles estavam mal. Olha o mapa 2. Mano, e o Zeco já ganhou outro campeonato assim, esse filho de uma puta. Mano, por 6 pontos só, velho. É culpa nossa, tá, Zé? Ô, Mount, leva isso pra casa. Você, o Patriota não viajou porque você jogou refrigerante no seu inimigo, Zeco. Filho da puta. Na moral, você é o culpado. Eu sou o culpado do Pato. Ah, mano, como é que é o nome da Lauren, né? Empatados com 77 Lauren, pontos. Tava lá com as malas prontas no chão da sala, assim. Amor, vai tá frio, quer casaco? Quer o quê? Dois shorts, tô botando.